stars come out and all that comes. I just can't get enough. Oitava edição, Santos Café, mais uma edição incrível, com diversas oportunidades das pessoas entenderem melhor o que é a cidade, porque nesse festival, além do café, além das marcas, da degustação, tem gastronomia, tem economia criativa, tem workshop, a cidade esse final de semana, só se fala nisso, né? Só se fala nisso, Letícia. A gente trabalhando aí para valorizar a história de Santos, esse evento começa aqui na Bolsa do Café, homenageando pessoas que fazem a história de Santos. O café é tão importante para a cidade de Santos que foi a partir do café que teve investimento no porto, no saneamento básico. Café tão importante para o Brasil. E a cidade de Santos contando essa história. E o gostoso de tudo isso, ano passado nós tivemos mais de 50 mil pessoas no festival, que começa hoje, vai sábado, domingo, como você falou, música, teatro, dança, artesanato, degustação de café, as pessoas vindo aqui para o centro e ajuda muito na revitalização do nosso querido centro. E o homenageado? Eu vi que as homenagens foram tão importantes para o Jorge. Jorge tem a sua história, como a história de muitos imigrantes que vieram para o Brasil. Jorge, imigrante espanhol, Barcelona, com 24 anos, veio para aqui para o Brasil, para Santos, e acolheu Santos no seu coração. E não é difícil, né? A nossa cidade é uma das mais bonitas do Brasil. E o nosso povo acolhedor. Então essa história do Jorge é a história de muita gente. Bom, vou mostrar um pouquinho mais essa festa linda, vou conversar com a Célia Storino para te contar que tem mais de 80 atrações diferentes. Rogério, parabéns, vamos aproveitar a cidade de Santos. É isso aí, parabéns, Santos. JB, vamos conversar com a Célia Storino, que é a secretária de Empreendedorismo, Economia Criativa e Turismo. E a gente está num lugar aqui tão bonito, que é a Bolsa do Café. Célia, deixei para conversar com você a respeito das atrações. Eu já soube que nessa oitava edição são 80 atrações diferentes, espalhadas pelo centro histórico. Tem para todo tipo de gosto. Queria que você contasse para a gente. Muita atração. Esse ano nós estamos muito felizes porque nós estamos trabalhando o conceito de praças. Mas não praça, a Praça Cafeeira. Santos é conhecida como a maior praça cafeeira do Brasil. E nesses lugares, nas praças cafeeiras, era onde eram negociados o café, degustado o café. Então, nas três praças que nós criamos aqui no centro, né, vamos ter degustação com mais de 30 empresas, trazendo marcas e métodos de como fazer o café. Então vamos ter a Praça do Valongo, vamos ter um mural de arte urbana, um palco também com muita música, o bonde saindo, né, o bonde café circulando com muita degustação, a praça aqui da 15 de novembro, onde está o Museu do Café, também aqui com vários shows acontecendo, degustação de café também, o Clube do Choro aqui no Largo do Café tocando, na Frontaria Azulejada, Feira de Economia Criativa, o Feito em Santos, a base de café, o artesanato inspirado no café. Vamos ter na Praça Mauá um grande espaço kids e espaço pet também. Então é programação para a família toda, né? E a programação vai até lá o Outeiro de Santa Catarina. Na Casa do Trembélico, na Casa do Artesão, vamos ter também muita programação. Pegando aqui toda essa região do Centro Histórico, fazendo esse circuito aqui para que as pessoas possam circular e para que as pessoas possam aproveitar o Festival do Café. Bom, tem muito show musical e tem também workshops. Pessoas que queiram aprender, tem uma série de opções, oportunidades diferentes e sempre tem muita procura, né, Célia?
muita procura, oficinas gastronômicas, né, de como preparar pratos à base de café, sobremesas. Uma coisa bem bacana também, Letícia, que a gente está fazendo esse ano, é o Walking Tour em Libras. Nós já fazemos o Walking Tour e nessa edição, então, um Walking Tour inclusivo, né, fazendo com que as pessoas com deficiência auditiva também possam participar e conhecer aqui o centro histórico. Então, nós temos uma guia de turismo da Secretaria que fala Libras e ela vai fazer então esse passeio, o Walking Tour em Libras. Visitação no Paço Municipal, quem não conhece o prédio, o Palácio José Bonifácio. É outro equipamento lindo, lindo. Lindíssimo, e muita gente nunca entrou, né? E lá em cima também, no quinto andar, Best Coffee também fazendo degustação de café. Então, enfim, programação aqui no Centro Histórico todo. Vamos ter espaços instagramáveis aqui no Largo do Café também. Aqui já é, né? Um espaço instagramável. Mas assim, estamos muito felizes, mais de 80 atrações. E cada vez mais o Festival do Café ampliando as suas ações. Já está maior que o ano passado, é um maior que o outro sempre. Já está maior. O ano passado, nós tivemos 50 mil copos de degustação. Esse ano já preparamos 100 mil copinhos de degustação. Então estamos esperando aí para que as pessoas venham. E o que é bacana, quem gosta de café, eu amo café, quer saber outras formas de fazer café, né? E é isso que é bacana, porque as pessoas vão poder aprender como fazer o café filtrado, coado, de máquina, até mesmo conhecer outras técnicas e outras marcas. Também vai ser bem bacana, vamos ter o campeonato Time More para baristas. Então os baristas também vão participar aí de uma competição e as pessoas vão poder escolher qual café que mais agradou. Então cheio de novidades o Festival do Café esse ano. JB, vou conversar com o Jorge Esteve, que é vice-presidente da ESA, que é da família Esteve, tão conhecida aqui em Santos, fez parte da história. Hoje você recebeu uma homenagem tão bonita, pôde falar aqui na frente. Como foi receber essa homenagem? Ah, muito contente, não esperava, então gostei muito. Qual é a importância desse local para você, quando você entra aqui, do café, que é tão significativo para todos nós, para sua família especial? Qual é a sensação? Primeiro, acho que como edifício, como prédio, é o mais bonito de Santos, historicamente. E a segunda etapa, quando foi reconstruído, aí virou museu. Então se foi aproveitando a parte antiga, restaurando e também conseguindo peças antigas através de outras empresas exportadoras. E também a cafeteria, que fez um grande sucesso. É uma delícia, né? Todo mundo que vem a Santos, que vem ao centro, tem que passar nessa cafeteria, inclusive para levar um café moído, gostoso, de marcas diferentes. Tudo é importante para a gente também, né, Jorge? É verdade. Todo mundo que vem, que vai no museu, não deixa de passar pela cafeteria.